Para começar a comparação, o Samsung Galaxy S8 é um smartphone 4G dual chip com 14,9 centímetros de altura, 6,8 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy A50 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,8 centímetros de altura, 7,5 de largura e menos de 0,8 de espessura. Na parte da frente, o S8 tem tela infinita de 5,8 polegadas Quad HD Plus, o sensor de íris e a câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do A50, temos display infinito de 6,4 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e a câmera frontal de 25 megapixels. Agora, na parte traseira do S8, vem o sensor de digitais e a câmera principal de 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A50 traz a câmera principal tripla de 25, 8 e 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o S8 chega de fábrica com o sistema Android 7.0 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o A50 vem com Android 9 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 3000, o S8 tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 256 GB em slot híbrido. Do outro lado, o A50 conta com bateria 4000 e com armazenamento de 64 ou 128 GB. Expansível até mais 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do S8 são o sensor dual pixel na câmera traseira e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do A50 são a TV digital, as câmeras com inteligência artificial e o desbloqueio por reconhecimento facial. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.